Bem-vindos ao Casa Arara, um evento que reúne debates, inovação e cultura para celebrar a diversidade do Brasil por meio da arte, da música, da moda, da gastronomia, do ativismo, da espiritualidade e da natureza. É uma força de resistência. E todo ser humano é criativo, até no seu dia a dia, em como resolver uma situação. Mas somos resistência, não importa onde a gente esteja, nós somos resistência e junto a gente vai longe. Sim. O Casa Arara Online possui uma poderosa programação, ao vivo e on demand, composta por talks e atividades que promovem um network internacional. Pensadores visionários e personalidades comprometidas em compartilhar ideias que possam dar início a mudanças significativas. De recolocar o artesanato no lugar onde ele sempre mereceu. É toda a ancestralidade que me deixa de pé. A arte e a cultura são importantes porque elas curam bolhas. Em questões ambientais, sociais e econômicas. Além de todo o conteúdo do evento, o Casa Arara Online oferece oportunidades de networking, mesas redondas, encontros e muito mais. Eu desejo que o Fiat seja a primeira de muitas edições. Eu quero acompanhar muito tempo o Casa Arara. Esse é o Casa Arara Online, onde você estiver. Para participar, siga @casarara e acompanhe as novidades.